São 40 milhões de escuteiros inscritos em 160 associações. À frente do maior movimento juvenil em todo o mundo está um português. João Armando é o presidente do Comitê Mundial do Escutismo e apresentou em Lisboa as conclusões da Conferência Mundial do Escutismo que decorreu na Eslovénia e que estabelece as prioridades educativas do movimento para os próximos anos. A palavra de ordem é olhar em frente. Olhar para a frente, nesta perspectiva de nos afirmarmos enquanto o maior movimento de educação não formal do mundo, e com esta faceta transformadora da sociedade, não é? De não sermos bons apenas, mas fazermos o bem, conforme dizia o nosso fundador, de ativamente procurarmos transformar. Portanto, é nesta linha que as grandes ideias que saíram da conferência. Escola de paz e tolerância, o escutismo encara o momento em que a atualidade é marcada pela violência que evoca a identidade religiosa como uma oportunidade para mudar as mentalidades através do trabalho com os jovens. É mais no sentido, como é que nós podemos usar esta nossa riqueza em favor e mostrar aos outros como é que se faz, do que propriamente estamos preocupados que internamente sejamos minados, digamos assim, por esse tipo de divisão. Portanto, eu, sinceramente, não há esse tipo de perigo ou de preocupação. Agora, há é muito dizer, não, nós temos aqui um produto e uma prática que já conduz a este tipo de diálogo e de respeito e de compreensão e, portanto, vamos ver como é que a gente pode também contribuir para isso. O escutismo é um movimento mundial para crentes e não crentes, mas desde a primeira hora, a dimensão religiosa é uma vertente central na sua proposta educativa. Há pouco, agora na Conferência Mundial, há pouco estava a ler outra vez as resoluções, e uma delas é exatamente no sentido de reforçar a importância da espiritualidade na nossa proposta educativa. Quer dizer, nós aquilo que fazemos é educar as pessoas, pretendemos, da forma mais completa e transversal possível. E, portanto, estamos a falar do desenvolvimento físico, emocional, e o desenvolvimento espiritual, obviamente, tem que fazer parte, quer dizer, é aquilo que uma pessoa é, que faz parte daquilo que é a identidade de cada uma das pessoas. E, portanto, se nós, de facto, queremos ser fiéis a este objetivo de querer educar de forma mais completa possível, nunca poderemos deixar essa parte de lado. A evolução dos tempos e a invasão tecnológica no cotidiano dos jovens é um dado adquirido, mas para o escutismo, a vida no campo será sempre um desafio e uma oportunidade para o crescimento dos jovens. Eu acho que há elementos que nós nunca vamos deixar de ter, porque deixar de ter seria deixar de ter escutismo, não é? Quer dizer, a vida no campo não é só porque... Porque é tradição, é porque para nós o campo é um ambiente suficientemente hostil, entre aspas, para os miúdos poderem ser educados. Ou seja, quando um miúdo é posto perante uma dificuldade de dizer assim, agora estás aqui no campo, vais viver aqui 7 dias, não há sofás, não há cozinhas, não há chuveiros, não há não sei o quê, agora faz aí qualquer coisa para estares o mais confortável possível nestes 7 dias. Ora, isto é o tipo de desafio que faz crescer. E, portanto, o campo tem essa, e o BP, nesse ponto de vista, tinha um gênio extraordinário, é que ele está lá, não é preciso criar nada, o campo está lá, basta levar os miúdos para o campo e pôr-lhes este tipo de desafio, que é automaticamente um estímulo para o seu próprio crescimento. O escutismo mundial, agora com liderança portuguesa, a afirmar-se como o maior movimento juvenil de educação não formal.